Desde que eu era uma criança, o mar me chama. Então, eu tô indo atrás do meu sonho. Eu vou ser o rei dos piratas. Eu só preciso de uma tripulação leal. E eu acho que a gente vai dar uma boa equipe. A gente tá indo pra Grand Line. São águas traiçoeiras. Ilhas maiores. Piratas maiores. Cuidado com isso. Não trabalho pra você. Eu tô sentindo uma certa tensão entre a tripulação. Não somos tripulantes. Eu sei que a gente navega junto há pouco tempo, mas eu sei que a gente pode contar uns com os outros. Gamo, gamo! No pistol! Um lutador de verdade sempre anuncia o seu golpe final. Não anuncia.